Amanhã dessa sexta-feira lancei uma enquete lá no meu Twitter para saber o que vocês queriam de conteúdo hoje. Uma análise sobre Joanna Jędrzejczyk versus Weili Zhang, né, a luta co-principal do UFC 248 desse sábado, ou de repente uma live para falar do mesmo evento, meia horinha respondendo as perguntas de vocês. Eu tô com a intenção, vontade de voltar a fazer lives às sextas-feiras aqui para vocês, mas nesse caso específico a maioria pediu vídeo, né, sobre essa luta feminina que é bem aguardada. Então, valendo o cinturão da categoria até 51 quilos, o que que eu acho sobre esse encaixe técnico específico da polonesa contra a chinesa, campeã? Bom, em primeiro lugar, o óbvio, né? São duas strikers, mas com backgrounds completamente diferentes. A chinesa vem do Sanshou, Sanda, o boxe chinês, e tem ali uma experiência profissional na trocação limitada. São 4 lutas de kickboxing, 2 vitórias e 2 derrotas. A Zhang floresceu mesmo como lutadora já dentro do MMA, tanto que, sendo 2 anos mais jovem, tem mais lutas profissionais. Já Jędrzejczyk tem uma carreira imensa, vasta na trocação, misturando dedicação ao Muay Thai e ao kickboxing, onde ela bebe muito da fonte do senhor perfeito, Ernesto Hust, ex-campeão do K1. A Jędrzejczyk é pentacampeã mundial de Muay Thai abaixo de 57 quilos pela Federação Internacional de Muay Thai. E tem também 31 lutas profissionais de kickboxing, 27 vitórias, 3 derrotas e 1 empate. Então, de cara, já dá para estabelecer que, em relação à trocação, a Joanna será a adversária mais difícil, mais condecorada e mais experiente da vida da chinesa até hoje. No UFC, por exemplo, o adversário com maior background na trocação que a chinesa já enfrentou foi a Tisha Torres, que é a faixa preta de Taekwondo. A Jessica Batistaca, por mais que tenha a mão muito pesada, ela é proveniente da luta agarrada. E a recíproca não é verdadeira para a Joanna, que já enfrentou as melhores strikers do mundo na sua faixa de peso e dentro do UFC também já mediu forças com a Valentina Shevchenko e com a Rose Namajunas. A Joanna também é um pouco mais alta e tem envergadura superior. Por ser ex-campeã, está acostumada ao longo prazo, a lutas de 5 rounds. Já fez 7 dessas no Ultimate, enquanto a Weili Zhang nunca fez uma luta de 25 minutos. Essa será a primeira. E vale considerar que esse camp da Weili Zhang foi completamente fragmentado por causa do surto do coronavírus, né? Porque ela estava em Pequim, China, no começo do camp. Teve que se mudar para Tailândia, depois teve que ir para Dubai e acabou nos Estados Unidos. Isso pode afetar um pouco, pelo menos, a sua preparação física. A Weili Zhang é faixa roxa de jiu-jitsu, mas muito habilidosa no chão, finalizadora. Mas, por outro lado, a Joanna tem uma defesa de quedas fantástica, né? Nunca foi finalizada e a única luta de MMA que ela perdeu via grappling foi na categoria de cima para uma Valentina Shevchenko, faixa preta de judô, muito maior do que ela. Tem também o estilo das strikers, né? Que é bem parecido. As duas jogam muito bem no contragolpe, preferem adversárias agressivas, que levam o jogo até elas. Contra a Weili Zhang, por exemplo, na última rodada, a Jessica Batistaca jogou sua cara nos punhos dela. As lutas mais difíceis no UFC da Zhang foram contra Tisha Torres e Danielle Taylor, que é uma policial em tempo integral. Foram conservadoras, não avançaram muito, talvez aí temendo um pouco o poder de fogo da chinesa, e acabou virando uma coisa mais monótona, mais difícil para a Weili Zhang, que teve que levar a luta a elas. E com a Joanna é mais ou menos a mesma coisa. Ela que, na minha opinião, tem o melhor jab dessa categoria, né? Ela pipoca aquela mão esquerda com uma velocidade maravilhosa e toca muito as adversárias que entram no seu alcance. A Rose Namajunas, muito esperta, por exemplo, pegou a Joanna nesse joguinho de distância, né? Ela fintava, fingia que ia, a Joanna reagia e aí ela reagia por cima. É meio que contra-golpear o contra-golpeador. Não sei se fez sentido. Acho que em pé tende a ser uma disputa de configurações. Quem vai conseguir atrair a outra para a sua armadilha. Se a Joanna, com envergadura superior, vencer essa disputa técnica e psicológica, a Weili Zhang, mesmo mais poderosa, pode ter muita dificuldade de encurtar a distância. Agora, se rolar o inverso, a Joanna também pode facilmente ser nocauteada. A polonesa precisa ter todo um cuidado especial para quando a chinesa fica de lado, né, para engatilhar. Ou chutes rodados, cotoveladas e socos rodados, né? Ela faz isso de propósito, parece que tá fora de posição e gira em cima da adversária. Mas o ponto que eu quero fazer, que vejo muita gente online dizendo que a Weili Zhang é muito poderosa, vai massacrar a Joanna com suas mãos pesadas, é que a Joanna não vai fazer esse jogo de se jogar nas mãos da Weili Zhang. Ela é muito inteligente, tem todos os golpes ali do arsenal e sabe esfriar muito bem uma luta. É uma mulher experiente trocando porrada. É claro que aí entra o fator contundência, né? A Weili Zhang tem poder incomum para mulheres que batem 51 quilos e qualquer golpe
singular pode muito bem mudar o caminho da prosa. Mas a Joana não vai no começo da luta trocar porrada com a chinesa na curta distância. Ela vai pipocar aquele jab e tentar aumentar o ritmo, né, o output, a partir do segundo do terceiro round. Porque a Weili Zheng, como eu disse, nunca fez 5 rounds, tá defendendo o cinturão contra o ex-campeão, toda a ansiedade, as luzes em cima, pode acabar tendo uma perda de rendimento pela adrenalina ou coisa do tipo. A gente nunca viu cansada, mas há um ponto de interrogação nesse sentido em lutas mais longas. Nesse caso aqui, não sei nem se aquele velho argumento de volume de jogo versus potência se encaixa, né? De quem tem mais técnica, um arsenal de golpes maior, pode driblar um cara ou uma mulher que tem 1 ou 2 golpes pesados e depende dele acertar no momento certo, na hora certa. Isso porque a Weili Zheng, além de ter indiscutivelmente mais poder de fogo, também tem um arsenal vasto. Pro MMA, é uma striker top. Então, por um lado, concordo que o favoritismo da campeã, que em algumas bolsas de apostas é 2-1, se justifica, porque ela tem pegada para anestesiar a polonesa em qualquer momento, assim como tem jogo para sustentar uma briga de 5 rounds. Mas, por outro lado, eu repito, a Joana é o maior desafio da carreira da Weili Zheng até hoje. De longe, a melhor striker que ela já se enfrentou. E se esses 5 rounds de combate se materializarem, acho sim que a polonesa, com toda a sua experiência, tem uma chance maior de vitória. E lembrando, ela só foi nocauteada 1 vez na sua vida, contando MMA com kickboxing, exatamente pela Rose Namajunas. E a Zhang só tem 1 vitória por nocaute no UFC, que foi exatamente quando ela conquistou o cinturão contra a Jessica Batistaca. Luta muito parelha, de verdade, as duas têm chances muito relevantes, tem gente inclusive que acha essa melhor luta em relação a casamento técnico de todo o card, mais do que Romero versus Adesanya, e meu palpite final eu vou deixar no post do Instagram do 6º round, no finalzinho dessa sexta. Vocês conferem no primeiro link aqui da descrição. Mas, de novo, assim como Romero e Adesanya, é um palpite extremamente complicado, né? Dá pra justificar, criar narrativa pra vitória de qualquer uma das duas. São 2 das melhores, talvez as 2 melhores do mundo. Então tá aí, uma breve leitura minha sobre esse duelo feminino, já que vocês pediram. E pra vocês, quem leva a melhor nessa aqui? Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal pra não perder nenhuma resenha, não percam também o meu palpite, a minha análise completa pra Yoel Romero versus Israel Adesanya, a luta principal desse mesmo card. É só clicar no vídeo aqui do lado. Fechado? Grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.